Em primeiro lugar, boa tarde a todos. Agradeço ao Inácio pelo convite, satisfação de participar aqui dessas jornadas ronetianas, dos estudos ronetianos. O título da minha comunicação é Conflitos Sociais, Justiça e as Bases Normativas da Crítica em Ação Ronet. Mas, como acontece às vezes, quando eu estava escrevendo o trabalho, na verdade o título é um pouco enganoso. Eu tive uma ideia e aí depois eu fui fisgado por outra. Mas vou falar da mesma coisa. Vou falar da ideia inicial, né? Era mostrar a importância da noção de conflito social em toda a obra do Ronet e também o seu caráter central para a fundamentação de uma teoria crítica da justiça. A ideia era mostrar que, ao contrário de muitos pesquisadores, há uma linha de continuidade entre luta por reconhecimento e direito da liberdade. Isso dá-se pela ideia de conflito. Em luta por reconhecimento, a gente tem uma gramática moral normativa dos conflitos, quer dizer, você tem o Ronet mostra o caráter normativo da luta, mas no direito à liberdade ele mostra o caráter conflitivo da normatividade institucionalizada. Quer dizer, a minha ideia era que o conceito de luta ele persiste, né? Eu acho que mesmo no direito à liberdade, onde tem uma ênfase mais nas instituições ou na instituição que é responsável para o que cria as condições de realização da liberdade, ali mesmo a ideia de conflito não desaparece, né? Mesmo está inscrito na própria noção de instituição do Ronet, né? A instituição ela tem uma regulamentação, geralmente uma regulamentação jurídica que define papéis, e depois tem toda uma articulação discursiva em que esses papéis são redefinidos em disputas concretas, porque as expectativas vinculadas a esses papéis são violadas, né? E isso cria então uma dinâmica reflexiva nas próprias instituições, né? Eu queria mostrar isso, né? E a importância que isso tem para a teoria da justiça. Mas, olhando pela vasta literatura, eu vi a necessidade de voltar atrás e o meu texto acabou sendo uma coisa diferente, acabou sendo um texto sobre o caráter específico e as tarefas da teoria crítica ou da crítica social, segundo o Ronet. E por que tem que voltar para isso ali? Eu quero mostrar que esse percurso do Ronet, né, ao longo das suas obras, quer dizer, você tem um diagnóstico da tradição da teoria crítica, que é crítica do poder, né? Em que ele detecta lá o déficit sociológico da teoria crítica, da tradição da teoria crítica, do Horkheimer e Adorno, passa pelo Foucault e depois o Habermas, né? Luta por reconhecimento, gramática moral dos conflitos, e o 92, é uma tentativa de solucionar esse déficit, mostrar como é que ele pode ser solucionado, né? E coloca essas formas de intersubjetividade no centro dos vários fenômenos morais, psíquicos, sociais, e liga isto sistematicamente aos topói políticos centrais do mundo contemporâneo. Isso principalmente no capítulo final de Luta por Reconhecimento, quando entra o conceito formal, a concepção formal de etnicidade como conjunto de condições intersubjetivas de integridade pessoal. Que o Ronet nunca só quer resolver o déficit sociológico, mas ele quer resolver também um problema normativo, debate liberais e comunitaristas, ele é muito explícito. E aí isso só se completa, ao meu ver, de forma sistemática, no direito à liberdade, o direito da liberdade, em que ali você pensa, então, a questão da normatividade no seu caráter conflitual. É claro, o direito da liberdade é o Ronet, então, enfrenta, de fato, o desafio de justificar uma teoria crítica da justiça a partir de uma análise da sociedade, desenvolvendo, na verdade, uma complexa filosofia social normativa. É importante enfatizar que a filosofia social, esse termo mereceria também uma análise específica no Ronet, o que ele está entendendo como filosofia social, a partir de uma análise da sociedade centrada em torno de uma concepção específica de liberdade, liberdade social, que sublinha o caráter diverso das condições reais necessárias para a autorrealização pessoal e autônoma de indivíduos livres e iguais. Então, era essa a intenção inicial, né? Bom, eu acho que, embora o Ronet tenha escrito dezenas de livros e 220 artigos, essa informação eu peguei do CERN, né? E tem abordado uma variedade de tópicos teóricos e temas, né? Eu acho que os trabalhos mais importantes e influentes do Ronet
tem girado centralmente em torno desses dois conceitos, né? De reconhecimento e de liberdade, e os conceitos adjacentes, de reconhecimento e luta por reconhecimento, das condições estruturais, né, afetivas, materiais, institucionais necessárias à realização da liberdade. E outros conceitos também adjacentes, como de patologia social, de contradição paradoxal, que vão sendo articuladas, né? Mas o que eu percebi é que, pela quantidade de críticas, né, que essa articulação está longe de ser consensual, né? Ela é extremamente complicada, né? E como se dá essa articulação não é um ponto pacífico, né? Aliás, todo o percurso da teoria crítica do Honneth, como eu já disse, pode ser facilmente constatada pela quantidade quase inabarcável de comentadores, não foi, né, evidentemente, isenta de crítica, de objeções, que apontavam ou para insuficiências, alguns para deficiências, e outros também decretavam a morte, recusavam totalmente a obra do Honneth, né? Vários disso, né? Um excelente sumário disso foi elaborado pela Mariana Teixeira na tese de doutorado defendida na Unicamp em 2016, né? Thor também elaborou uma série de objeções na sua tese, na sua dissertação de mestrado, depois publicada em livro, né? E a Mariana, ela agrupa essas objeções, pelo menos 6 eixos temáticos entrelaçados, que vão se intercambiando, que apontam para ou um déficit histórico ou de imanência, um déficit econômico, um déficit sistêmico, um déficit institucional, um déficit político, ao qual eu também, junto com meu amigo e colega Rúlio Melo, nos incluímos, a gente escreveu uma coisa nesse sentido, né? Ou um déficit de negatividade, né? Claro, seria uma tarefa bastante interessante acompanhar todos os déficits, mas com certeza é insana, né? Porque levaria toda uma vida para a gente acompanhar todas essas discussões, né? Então, o que mais me interessou aqui, né, no texto, que vai me levar, o que me vai levar provavelmente a mudar o título, né, para a especificidade e as tarefas da teoria crítica, é um tipo de objeção muito comum feita para o Honneth, né? Que ele teria abandonado ou teria deslocado o seu programa de investigação de um projeto crítico centrado na luta por reconhecimento, pautado na análise da dinâmica dos conflitos sociais, motivada moralmente pela experiência de injustiça das pessoas e grupos sociais, quer dizer, de um projeto crítico para um modelo crítico, modelo normativo crítico de uma teoria da justiça centrado na noção normativa de liberdade social e, consequentemente, numa espécie de funcionalismo normativo das patologias sociais, né? Ou da liberdade, ou da razão, usa várias patologias sociais capitalistas, enfim, tem vários usos dessa noção, né? E, quer dizer, um deslocamento de um projeto voltado para o diagnóstico crítico das diversas experiências de injustiça e de sofrimento vivenciadas pelos atores sociais e são desencadeadas por dinâmicas de desrespeito para um modelo de crítica normativa, ou seja, de uma filosofia social muito próxima da filosofia política normativa, que aponta para as patologias da anormalidade da liberdade social nas sociedades capitalistas democráticas atuais, né? O que acontece? Com esse deslocamento, o projeto crítico do Honneth teria abandonado seus propósitos iniciais e só a linha de crítica, iniciais de sanar o déficit sociológico, resultante dos resquícios de uma perspectiva funcionalista da crítica social, presente no Horkheimer, Adorno e no Habermas, né? Então, ele teria abandonado isso e adotado uma perspectiva normativa ou um funcionalismo normativo da teoria da justiça. Ou seja, numa linguagem mais popular, caiu na armadilha rawlsiana para a teoria crítica. E aí teria entrado numa... qual a consequência disso? Isso redundaria numa articulação pouco frutífera entre teoria e praxis. Meio que teria encarar uma espécie de filosofia social aplicada, né, em que você tem critérios normativos e vai analisando a sociedade pelos desvios desses critérios normativos, né? Qual é o risco embutido ali, né? O Honneth teria, talvez, uma visão muito condescendente do núcleo institucional da modernidade, que teria servido como parâmetro. Claro, muitos veem isso como uma... analisam isso numa espécie de contabilidade de ganhos e perdas, né? Há perdas nesse deslocamento para o direito da liberdade. Vou usar uma frase da Mariana Teixeira, né? Ela diz:
Com essa virada funcionalista, Ronald põe a perder, acredito, precisamente aquele impulso que o motivou a desenvolver um modelo crítico próprio, isto é, a superação no pensamento crítico das tendências funcionalistas que impediam que se revelasse na própria vida social o potencial latente de resistência e dominação. Eu olhando assim, Ronald, eu tendo a considerar isso não como um deslocamento, não uma espécie de contabilidade de ganhos e perdas, mas talvez não se deva pensar nesses termos, ganhos e perdas em termos de crítica social, mas muito mais entender esses deslocamentos como algo intrínseco a um percurso teórico que não poderia se dar de outra forma, dada a compreensão que o Ronald tem das tarefas da crítica social. Longe de ser um problema, né, eu acho que não se trata aqui, qual é a noção de crítica social? Uma noção de uma concepção de crítica social imanente em que o diagnóstico das experiências de injustiça a partir dos conflitos decorrentes de relações de dominação e teoria normativa da justiça precisam sempre andar juntas, embora não calibradas do mesmo jeito. Porque eu acho que esse deslocamento se dá porque as perguntas são diferentes, né? Uma pergunta é, posso, no momento, perguntar qual é o caráter normativo das lutas sociais, e aí entra no primeiro plano esse diagnóstico, mas não desaparece a dimensão normativa, e no segundo momento eu me pergunto quais são as tarefas de uma teoria da justiça, em que entra lá a normatividade institucionalizada ou institucional, mas não se perde, não é de modo algum que a dimensão do conflito perca a sua relevância. As duas coisas têm que necessariamente andar juntas, né? E essa relação está sempre, eu acho que, presente nos diversos livros e artigos de Ronald. E eu tendo, assim, a achar que não se trata aqui de apontar para uma incongruência ou uma inconsistência ou uma ambiguidade, mas sim de uma necessidade interna quando se pretende levar adiante a proposta de pesquisa interdisciplinar lançada pelo Horkheimer, mas ela tem que ser reatualizada de diferentes maneiras, depois eu vou tratar disso, pelos meios de uma certa interpretação da crítica social imanente. Isso me levou a ler um texto que eu tinha lido a primeira vez, um texto de 92, né? A dinâmica social, 93, desculpa, a dinâmica social do desrespeito, para determinar a posição de uma teoria crítica da sociedade. Texto escrito logo em seguida à luta por reconhecimento, que eu li em 1997, no meu mestrado, e é um daqueles textos que me impactou profundamente. Primeiro contato com a obra do Ronald, né? A primeira crítica sistemática ao paradigma habermasiano, e eu achei que aquele texto me impactou muito, e eu fui revisitá-lo agora, e a gente, como acontece, descobre coisas diferentes, né? A gente vê ali várias modos como o Ronald entende a crítica. Eu acho que o fato da crítica desempenhar esses vários papéis, que tem um protagonismo, dependendo da questão que você se coloca, talvez seja essa maneira de levar adiante a tarefa da teoria crítica da sociedade num contexto de pensamento pós-metafísico, e no contexto de sociedades democráticas, complexas, plurais. Eu acho que é isso que leva o Ronald a pensar a crítica assim. Depois eu vou mostrar como isso aparece nesse texto, né? E necessariamente ela vai ter que articular várias perspectivas, como eu falei, que variam conforme a questão abordada. Isso é uma riqueza do Ronald, não uma fraqueza. Então não se trata de uma ambiguidade assim, de uma mais concretista ou objetiva, mas sim de perspectivas, né? Eu acho que a gente não tem que ficar optando, dizer assim, uma incompatibilidade, usando a imagem do Forst, né, do pato lebre, optar pelo pato do naturalismo ou a lebre do normativismo, né? Não é uma questão de optar, depende do que você está se perguntando. E o Ronald tem uma perspectiva de... Por isso, talvez, a obra do Ronald tenha isso que faça jus à teoria crítica, né? Justamente um espaço aberto, multidisciplinar, que varia conforme a pergunta que você vai fazendo. E ela não é uma pergunta única. E eu acho que ela precisa funcionar assim. E o Ronald vai dizer como é que ele entende, por isso eu entro propriamente na exposição do texto de 93, né? Qual é o caráter específico da teoria crítica? O Ronald diz, entendo a teoria crítica como um programa de investigação com enfoque interdisciplinar, é óbvio, né? Para fazer um diagnóstico crítico da realidade social,
mas não no sentido nostálgico da tradição da teoria crítica de Frankfurt, que não pode ser levado adiante sem modificações, porque a realidade da sociedade democrática capitalista é muito complexa e com mudanças aceleradas. Abro aspas, aí eu cito Rony, que não podem ser estudadas sem mais nem menos no marco de uma teoria única, ainda que tenha um enfoque interdisciplinar. Então, desaparece aquele sonho da disciplina organizadora do consórcio. Ou é a psicanálise, ou é o materialismo, ou é a economia. O Rony está dizendo, não dá para mais fazer isso. E eu vou mostrar depois por quê. Vai subir, vai aparecer isso. Né? Ele diz que o primeiro caráter específico da teoria crítica não é esse. Também não está o caráter específico da teoria crítica, também não está no fato de submeter seu objeto a um diagnóstico crítico. Por quê? Porque isso também é objetivo, diz o Rony, prático de quase todo tipo de teoria sociológica da sociedade que mereça esse nome. Do Marx, do Weber, do Durkheim, do Ferdinand Tönnies. A sociologia já nasce com esse objeto crítico. Ele diz, a teoria crítica não se distingue das outras formas de crítica social por uma suposta superioridade do seu conteúdo sociológico explicativo ou do procedimento de fundamentação filosófica, mas sim única e exclusivamente pelo propósito de fornecer aos critérios da crítica um suporte objetivo na praxis pré-científica na cultura social cotidiana das instituições. É uma citação do Rony, né? Que eu acrescentei aqui em instituições, ele fala de cultura social cotidiana. O que é próprio da teoria crítica da sociedade é uma determinada forma de crítica normativa, diz o Rony. Ela é crítica normativa, ao mesmo tempo, é uma crítica normativa que, ao mesmo tempo, é capaz de informar sobre a instância pré-científica em que se encontra arraigada de modo esta teórica o seu próprio ponto de vista crítico, enquanto interesse empírico ou experiência moral. Aqui são duas expressões interessantes que eu vou retomar depois. Né? O Rony já pensa aqui a articulação de duas perspectivas. Né? O interesse empírico, eu olho ele do ponto de vista do observador. A experiência moral, eu tenho que reconstruí-la do ponto de vista do participante. Isso eu vou voltar depois para mostrar como o Rony está forçado a usar uma perspectiva novamente funcionalista, de certa maneira. Né? Então, o que ela deve fazer? Ela deve olhar lá e, claro, tentar encontrar um momento de transcendência intramundana. Isso está claro, né? Então, existe uma cooperação com diferentes ciências humanas para definir as forças motrizes sociais que, no processo social, impulsionam a crítica e a superação das formas de dominação vigentes. A teoria crítica depende, diz o Rony, intrinsecamente da determinação, e essa expressão tem que depois verificar no alemão se é assim mesmo, quase sociológica, de um interesse emancipador dentro da própria realidade social. Tem que fazer isso, né? Claro, aí o Rony passa em seguida a dizer, olha, esse é o projeto, e a teoria crítica teve duas tentativas de atualização, duas correntes, né, de atualização. Uma pela via negativista praticada por Adorno, em Obras Tardias, aí o Rony diz as tendências que o Adorno vai apontando lá, né, de predomínio da razão instrumental, uma sociedade totalmente administrada, o desaparecimento da personalidade autônoma e tudo mais, né, tendem a levar a uma autodissolução do núcleo social da sociedade em geral. E o Rony associa isso e diz, olha, há uma certa semelhança desse projeto do Adorno tardio com o Arnold Gehlen, conservadores, né? Ele cita também o Stefan Breuer, Foucault e Baudrillard, né? Quer dizer, você teria aqui o quê? Uma radicalização da crítica da reificação do Adorno, tem como consequência retirar definitivamente da base da teoria social qualquer esforço de encontrar um momento intramundano de transcendência para não fornecer um suporte social à crítica. Então, ele vai descartar isso, vai dizer isso vai nos levar a um beco sem saída, né? A não ser a superação estética, enfim, outros mecanismos. Né? Claro, a relação do Adorno com... A relação do Rony com o Adorno vai variando também ao longo da obra, né? Tem outros textos mais interessantes, depois eu vou retomar. E uma outra, a segunda tentativa de retualização, e mais exitosa para o Rony, é a teoria da ação comunicativa do Habermas. Né? Claro, aí vão surgir aquelas duas linhas de crítica. Uma linha de crítica que eu acho mais fraca, né? Que é o Rony diz que o Habermas não resolveu bem a relação entre sistema e mundo da vida, né? Não se decide se é uma relação ontológica, tese de desacoplamento do sistema em relação ao mundo da vida, não se decide se é uma questão ontológica, uma questão de perspectiva, fica oscilando, né?
E a outra tese, que aí sim eu acho pertinente, né, que é a necessidade de aprofundar o paradigma da comunicação em direção a uma teoria da intersubjetividade mais sólida, baseada nas relações de reconhecimento. Que eu vou voltar daqui a pouco. Né? Mas ele acha, nesse artigo de 93, ele junta o Habermas com o Adorno. Ele diz, olha, com esse diagnóstico da colonização do mundo da vida pelos imperativos sistêmicos de controle do dinheiro e do poder, a teoria da sociedade de Habermas acaba coincidindo com aquela crítica social pessimista das correntes negativistas. Ele diz, ambos os enfoques têm em comum o diagnóstico de época de que a autonomização dos poderes sistêmicos pode conduzir uma dissolução do núcleo social da sociedade. Mas, o Ronald diz, o Habermas consegue demonstrar de maneira mais convincente do que a crítica negativista, que está sendo deteriorado, o potencial de emancipação que está sendo ameaçado, a capacidade de entendimento comunicativo, que seria, para o Ronald, a esfera pré-científica em que Habermas, pré-científica de emancipação em que Habermas ancora a crítica, para demonstrar como o seu ponto de vista já está enraizado dentro da realidade social. O que preocupa o Ronald nessa leitura do Habermas é que ele acha que o Habermas, e vem a tese do déficit sociológico, né? O problema para o Ronald é como é que o Habermas estabelece um nexo reflexivo entre a praxis pré-científica e a própria teoria crítica. Ele diz, o Habermas tem um ponto, é bastante frutífero nisso, é o paradigma da comunicação, da entrada, só que ele é insuficiente porque ele não permite ver o que, de fato, as pessoas estão experimentando quando tem uma violação das expectativas normativas, né? O paradigma da comunicação precisa ser aprofundado em termos de uma teoria intersubjetiva pela via do reconhecimento. Para quê? Para você ver como as pessoas vivenciam a violação das suas expectativas normativas. E para o Ronald, não é como restrições a regras linguísticas dominadas intuitivamente, mas como uma violação de pretensões de reconhecimento, identidade adquiridas na socialização estruturada sem relações comunicativas, né? O que a teoria crítica teria que fazer? Deve ser capaz de denominar as experiências morais e atitudes empíricas que, em termos pré-científicos, já proporcionam um indicador de que seus critérios normativos têm realidade objetiva. Para entender melhor que expectativas morais se encontram enraizadas no processo cotidiano de comunicação, é preciso olhar para aquilo que motiva as atitudes de protesto social, que são orientadas menos por princípios de moral formulados de maneira positiva. Quer dizer, as pessoas, hoje de manhã, eu acho que foi numa exposição, uma comunicação da Laura, se não me engano, ela mencionou que as pessoas têm um sentimento de desconforto, mas não sabem exatamente o que elas querem alcançar, mas sabem aquilo que os machuca. Elas têm uma imagem daquilo que as fere. Elas não conseguem articular suas experiências de forma muito positiva a partir de uma imagem muito clara da justiça. Elas têm, assim, uma experiência de violação de ideias de justiça intuitivamente dadas, e o núcleo normativo de tais ideias é construído para o Ronald pelas experiências associadas ao reconhecimento. As que são violadas, tem aquele catálogo todo que o Ronald elabora. O que o Ronald está dizendo? Que no centro da teoria crítica não estariam, então, as tensões entre o sistema e o mundo da vida, como é o caso do Habermas, ou a comunicação sistematicamente distorcida. Assim, ou talvez comunicação sistematicamente distorcida por violação sistemática das condições de reconhecimento. É isso que estaria na base disso, né? E o diagnóstico de ética, então, deveria, portanto, deslocar-se da autonomização dos sistemas e voltar-se para a distorção e lesão das relações de reconhecimento intersubjetivo. Texto, já em 93, que o Ronald considera as patologias, fala das patologias da sociedade capitalista. Quando, então, o paradigma da comunicação já não é mais concebido unicamente no sentido de uma comunicação racional, não distorcida e livre de dominação, mas sim com uma concepção das condições intersubjetivas de reconhecimento mútuo, o diagnóstico de época não deve se reduzir ao estreito esquema de uma teoria da racionalidade, embora o Ronald depois tente também fazer uma teoria da racionalidade, quando fala da patologia, patologias da razão, né? Mas precisa ser elaborado tendo em vista as condições prévias intersubjetivas de desenvolvimento da identidade pessoal, relações intersubjetivas de reconhecimento, sim estruturadas comunicativamente.
E ele diz que as formas de comunicação, elas precisam ser entendidas à luz dessas condições. E o foco do diagnóstico tem que ser as patologias do reconhecimento, né? As categorias, os conceitos fundamentais da análise da sociedade precisam, então, ser construídas de tal modo que captem as desfigurações ou deficiências da estrutura social do reconhecimento, ao passo que o processo de racionalização social perde, então, a sua importância central. Eu enfatizo aqui a palavra construídas, né? Categorias e conceitos precisam ser construídos. E por que precisam ser construídas? Aqui vem um ponto importante que é caro para a minha... Juliana mencionou o meu projeto de pesquisa de fundamentação de uma teoria crítica da justiça, que eu junto, tento juntar a obra de John Rawls com um diálogo com Habermas e Horner, Nancy Fraser, Rainer Force e outros, né? Para mostrar que uma teoria crítica da justiça precisa de dois momentos, né? Um momento reconstrutivo, seja das experiências sociais, tal, dos conflitos sociais, e um momento construtivo. E por que precisa de um momento construtivo? O próprio Ronald aponta, eu vou chegar aqui no final desse artigo, ele aponta essa necessidade, que acrescenta, que vai dar uma terceira dimensão para a terceira tarefa da teoria crítica. A primeira tarefa é não só descrever e explicar as experiências de injustiça, o diagnóstico crítico, ela precisa também ter um critério crítico normativo. O que, que as pessoas, quando se motivam para a luta social, o que está ali, né? Qual é o critério, a ideia do reconhecimento? Mas ela precisa de um terceiro momento construtivista, que é uma outra dimensão do dever ser. E o Ronald diz isso com todas as letras no final do artigo. Por quê? E isso eu acho que é um ponto importante, porque tem que ser construído, né? Por quê? Porque para o Ronald, não dá para mais continuar com aquela frase, famosa frase do Horkheimer, que a teoria crítica... ela é a expressão intelectual de um processo precedente de emancipação já em curso. Ela é isso, mas é mais do que isso, como dito nessa clássica formulação do Horkheimer. Porque não se pode partir, segundo Ronald, não se pode partir da tese de que os sentimentos de desrespeito como tais são imediatamente algo bom. Ou a resistência, o protesto. Vejam só, fazendo um pequeno parênteses, né, de como... movimentos de extrema direita captaram toda uma gramática típica dos movimentos de esquerda, a gramática da violência civil, do sofrimento, todos eles da liberdade, né? E deformam isso. Isso não quer dizer que eles não estão sofrendo efetivamente, estão. Por isso, mas a teoria não pode se espelhar isso, ela vai ter que ir para o âmbito normativo. E por isso, por quê? Porque o Ronald está pensando a ideia... a tarefa de uma teoria crítica da sociedade em sociedades democráticas complexas. Não estamos falando do século XIX, não estamos falando de uma teoria crítica sobre espécies eternitatis, né? Por isso é um projeto crítico, não um modelo, né? Não tem a ver com a ideia atemporal, né? Ela tem sempre um cerne histórico. Por isso tem que a atualização implica levar em consideração problemas específicos do seu tempo. E o Ronald vai depois explicar qual é o problema que ele está vendo, né? Então, ela não pode considerar esses sentimentos imediatos de protesto, de desrespeito, de resistência, como algo imediatamente bom, as quais a teoria, em sua auto-justificação social, pode referir-se de maneira direta e sem reservas. Isso não levaria em conta a extrema ambivalência de tais experiências de injustiça presentes na sociedade. A luta por reconhecimento pode ser buscada tanto em pequenos grupos militaristas, cujo código de honra é impregnado pela prática de violência, como em arenas públicas de uma sociedade democrática. O sentimento de desrespeito social pode, sim, oferecer um momento de transcendência intramundana, que, em termos pré-científicos, confirma que os concernidos compartilham o diagnóstico feito pela teoria. Eles, de fato, experimentam a realidade como uma realidade que não está suficientemente em condições para gerar experiência de reconhecimento. Porém, essas fontes de motivação, de rebeldia, de resistência social, são extremamente violentes. Abro aspas, cito Ronald. Pois falta qualquer indicador de direção normativo que defina os caminhos pelos quais se deve lutar contra a experiência de desrespeito social. Por isso, a teoria crítica não pode tomar a comprovação pré-científica como evidência de que os interessados compartilham também a direção normativa de sua crítica.
A teoria crítica também precisa concentrar seus esforços na solução do seguinte problema. Como deveria ser uma cultura moral capaz de proporcionar aos concernidos, os desprezados e excluídos, a força individual para articular suas experiências no âmbito público democrático em vez de vivenciá-las nas contraculturas de violência? Esse problema, o Rorick coloca ali, a partir de uma leitura do romance do Ingo Hasselbach, sobre os movimentos neonazis logo depois da queda do muro, né? Que estava se concentrando nessas experiências de reconhecimento violadas, né? E eles vão para uma cultura da violência. E esse problema, né, a crítica social cabe, então, fazer um exercício a mais, né? Ela tem que, de um lado, da perspectiva do participante, reconstruir a gramática dos conflitos sociais resultantes da dinâmica de desrespeito da experiência de injustiça vivenciada pelos atores, mas também construir, da perspectiva do observador, os critérios normativos para criticar toda forma de vida, toda uma forma de vida que gera essas experiências e propor uma teoria da justiça que forneça as condições de sua transformação, tendo em vista o interesse emancipatório. O Ronald mostra essa necessidade num outro artigo, além do texto da Patologia Social de 2000, né? Também naquele texto sobre hermenêutica, de uma forma de fracassar, um texto sobre Adorno, em que ele diz, olha, é preciso também fazer essa hermenêutica de forma de vida fracassada, e que o Ronald cada vez mais entende não vai para uma sociologia compreensiva crítica, mas vai para uma filosofia social compreensiva crítica, uma coisa que eu estou pensando agora, porque ele claramente diz, você tem que elaborar tipos ideais, você não pode abandonar essa perspectiva, né? Justamente quando você está pensando na tarefa de uma teoria crítica, da justiça, por exemplo, ela tem que poder dizer quais são as condições necessárias, né? E o Ronald vai oscilando, né? E eu acho que essa questão está presente já nos primeiros livros mais sistemáticos do Ronald, da luta por reconhecimento, capítulo final, está presente no direito da liberdade, né? E eu tiro uma consequência dali, né? A partir da leitura que eu fiz dos vários autores, né, das críticas, que tendem a mostrar um Ronald ambivalente ou estratégias incompatíveis. Tá, pensemos no Christoph Zurn. Né? Ronald oscila entre antropologia e normativismo. Não resolveu. Não pode resolver. E é uma ilusão resolver. Não ganhamos nada resolvendo a tensão. É o lado frutífero. A teoria crítica pergunta as diferentes coisas. A mesma crítica feita pelo Forst. A teoria da justiça do Ronald, nas duas imagens de justiça, a imagem voltada para os destinatários, os receptores, ou a imagem de uma justiça relacional, o Ronald não se decide. Ora, a justiça tem a ver com proporcionar as condições da vida bem-sucedida, quer dizer, a tarefa de uma teoria de justiça é proporcionar um conjunto de instituições ou estruturas intersubjetivas de reconhecimento recíproco, que permita aos sujeitos uma relação positiva consigo mesmo para ter uma formação bem-sucedida de suas identidades, um telos da vida boa, ou tem uma relação mais relacional da justiça. Não se decide. Não se pode decidir, na verdade. Não há o sonho de uma teoria crítica, de um projeto único, é um sonho dogmático, em certa medida, de um princípio organizador. Ela tem a ver com várias tarefas, mesmo a crítica do... Aqui vem o problema de pronúncia, do Zerkela e do Leitinen, né? Que é quando analisam, eu fiz uma longa análise dessa questão da patologia social, a ONU usa pelo menos três noções incompatíveis de patologia social. Não são incompatíveis. Incompatíveis se você juntar todas elas num único projeto. É que são perguntas distintas que o ONU faz em momentos distintos. É preciso apontar as doenças da sociedade? É preciso. É preciso apontar também, usar a noção de patologia no sentido normativo? É também. Eu acho que a ideia que a gente tem de teoria, quando o corpo sistemático, todo articulado, e aí eu tomo uma interpretação do Martin Jay, é uma ideia errada. Eu acho que a gente deveria... Eu acho por isso o Ronald tem essa multiplicidade de textos, que tem textos extremamente iluminadores, que iluminam questões específicas, né? Se ele usasse a mesma noção para uma mesma questão, aí você acharia problemático.
Mas cada artigo desses, né, tem usos distintos. A gente deveria respeitar essa noção, né? Eu acho que isso dá uma maior dinamicidade para a teoria. Eu acho que isso é mais frutífero dado, digamos, o contexto de justificação pós-metafísico, né? Essa seria uma virtude do Rona, né? Bom, essa era a minha provocação, na verdade, né? Há vários pontos que eu acho que tem, ficam abertos, né? Eu desenvolvi a crítica a essa noção do Zarkelaar, aquele artigo, porque eu justamente eu acho que é não se pode pensar os textos que foram escritos para certas questões, juntá-los todos num pacote e dizer, olha, o projeto não funciona. Eu acho que não é nesse sentido que o Rona estava entendendo o seu projeto. Eu acho que a gente teria que voltar, antes de fazer a crítica ao Rona, né, a gente teria que voltar esses textos mais metodológicos, né, para ver como funciona a noção de crítica social imanente numa sociedade democrática. E como os termos caros vão sendo tratados ali, né? Parece uma leitura mais frutífera. Eu sei que eu prometi uma coisa no título, me desviei para essa questão mais metodológica, mas acho que ela tem consequências para pensar o restante depois, né? Era isso. Obrigado. Eu vou apresentar agora o meu tema. Eu intitulei a minha fala de hoje o Estatuto da Liberdade em Honneth. Na realidade, o que eu quero pensar nesse momento é sobre a ideia de liberdade que Honneth sustenta e que ele afirma ter a sua origem, a sua base, assentada em Hegel. Mas um Hegel que tem que ser superado, né? Que tem suas limitações pela leitura, o diagnóstico histórico que ele faz, e, ao mesmo tempo, limitações no que diz respeito à forma como ele conduz a reflexão sobre essa liberdade, pois ela prescinde de uma dimensão chamada metafísica por Honneth, e que ele julga inconsequente, né? Ao mesmo tempo, ele não é tão crítico assim, talvez eu esteja exagerando, mas que ele julga não necessário, pois bastaria, seria já suficiente o tratamento da leitura feita na filosofia prática de Hegel, exposta na filosofia do direito, a tematização da experiência, vamos dizer assim, da liberdade na sua dimensão jurídica, moral e, finalmente, Hegel não usa propriamente a expressão liberdade social, mas na sua figura da eticidade. Então, a minha reflexão vai nesse sentido, e eu inicio com uma afirmação que eu acho que é iluminadora, que é a seguinte: Hegel é, por excelência, o filósofo da modernidade política, e, ao mesmo tempo, o Hegel é o seu crítico. Eu tomo aqui algumas palavras do Marcus Miller, professor falecido já da Unicamp, né? Então, Hegel é esse filósofo por excelência da modernidade, mas, ao mesmo tempo, ele é o crítico. Então, quando ele está falando da família, está falando da sociedade civil, está falando do Estado, ele enaltece vários elementos presentes na liberdade tida como liberdade social por Honneth. Mas, ao mesmo tempo, ele está fazendo uma crítica. E esse aspecto, ao meu ver, é fundamental, né? Bom, na medida em que ele aprofunda, como é que Hegel faz isso? Na medida em que ele aprofunda a ruptura com justamente a fundamentação teológica e jusnaturalista
que o contratualismo moderno introduzia no pensamento ético-político ao fundar a família, a sociedade civil e o poder político numa vontade livre, autônoma, ao mesmo tempo em que ele critica o caráter atomista e negativo da liberdade individual, que o paradigma contratualista põe como sua base. Essa é uma noção que eu julgo, vamos, de certa maneira, começar a suspeitar na leitura que Honneth faz de Hegel. Ou seja, há uma ênfase, ao meu ver, na leitura que Honneth faz da liberdade social, deixando, há uma ênfase, uma série de aspectos, que agora, na sequência, eu vou mencionar um pouco, mas onde ele deixa de lado a influência que o contratualismo, ou essa dimensão do caráter atomista, né, incidiria sobre a liberdade individual. Ou seja, é notório, eu vou mostrar algumas passagens da introdução do direito da liberdade de Honneth, como ele faz o uso do termo liberdade individual, autonomia do indivíduo, dando a entender que parece que não há uma separação entre essa noção e a noção de uma liberdade intersubjetiva, ou de um sujeito cooperante, que é tratado, em grande medida, né, na liberdade social. Minha intenção, então, nessa apresentação, é refletir sobre o estatuto da liberdade sustentado por Honneth. Tal pressuposto é designado por ele como fundamental para pensar uma teoria da justiça, pois, sem um referente ao valor abrangente de verdade, do seu significado, nada poderíamos sustentar. Afirma Honneth, na página 123 do Direito da Liberdade, não existe a exigência de justiça, mas haverá ao todo tantas exigências quantos os empregos setoriais de um valor abrangente de verdade. Nesse ponto surge, relacionada a isso, uma complicação, diz Honneth, qual seja, de que, na modernidade, desde o início, interpretações diferentes do que deve constituir a liberdade individual concorrem entre si. Uma das concepções nucleares representadas parece deter força de atração, plausibilidade e peso intelectual, para que, mais tarde, elas efetivamente se tornem princípios normativos de uma instituição poderosa, formadora de estruturas. Assim sendo, continua Honneth, não podemos simplesmente supor que o valor da liberdade tenha assumido uma forma institucional em diferentes setores de função, mas, antes, devemos considerar inicialmente que seriam sempre diferentes interpretações desse valor que chegam a se materializar em tais esferas de ação institucionais. Fim de citação. Daí a importância do esclarecimento desse tema, ou seja, a liberdade como um valor abrangente de verdade, e, ao mesmo tempo, não existe só uma noção sobre esse valor abrangente de verdade concernente à ideia de liberdade, mas diferentes interpretações que têm atração, plausibilidade
e peso intelectual. Haveriam, assim, duas razões, também, como assinala Honneth, para não restringir a abordagem dela, da teoria da justiça, à exposição da liberdade à fundamentação de princípios que são simplesmente formais e abstratos. No primeiro momento, estaria a objeção metodológica, exposta no direito da liberdade, da não inversão da teoria sobre a prática. Se uma teoria da justiça, ao nível de seus princípios, é pressuposta formalmente como anterior à realidade, cito Honneth, sem qualquer consideração à facticidade das condições sociais, fim de citação, ao ela retornar à realidade, dificilmente conseguirá dar conta dos meandros empíricos em sua radicalidade. Pode ocorrer que, eu cito, ela erija princípios de justiça imersos num idealismo e que, diante de uma realidade geniosa em suas instituições e hábitos culturais, comprovem-se totalmente desprovidos de fundamento. Fim de citação. O segundo motivo diz relação ao fato de que uma teoria da justiça deve ser sempre analisada de acordo com os diferentes significados que a liberdade assumiu, pois as exigências de justiça serão tantas quantas forem os valores abrangentes de verdade da liberdade. Valores abrangentes de verdade da liberdade são esses. Como sabemos, Honneth apresenta três concepções, né? E cada uma contendo, usando um termo do seu texto, pressupostos socio-ontológicos do livre agir individual. Vejam, eu dou um destaque, colocaria entre itálico, né? O individual, porque ele afirma que a liberdade que é tratada nas três concepções principais como valor abrangente de verdade, além de ser pressupostos socio-ontológicos, né, são pressupostos ontológicos do livre agir individual. Bom, a primeira é a liberdade jurídica. Eu não vou fazer essa exposição agora, né, mas ela resumidamente designa a ideia negativa de que a liberdade individual, agora eu cito, exigiria tão somente uma esfera juridicamente protegida, no qual o sujeito, segundo preferências não passíveis de verificação, segundo preferências não passíveis de verificação ulterior. Fim de citação. Essa ação, então, do sujeito no contexto da liberdade jurídica, como ele, o agente, ele não exige para si uma verificação ulterior, né, ele pode cumprir ou não cumprir com o que está posto no regramento. O segundo modelo, a liberdade reflexiva, se apresenta como uma autonomia do agente na verificação ulterior de suas preferências, à luz de razões que ele se dá. Então, o agir, precisamente, está subordinado a resultados de uma ação intelectual, reflexiva. A primeira está em simplesmente cumprir ou não cumprir com o que está posto. Né? A terceira é caracterizada como sendo um espaço onde entra em jogo condições sociais, pois a consumação da liberdade está atrelada justamente à condição de um sujeito cooperante,
que confirma o objetivo que lhe é próprio. Como salienta Honneth, eu cito, página 124, ao enfatizar a estrutura intersubjetiva da liberdade, realça-se, ao mesmo tempo, a necessidade de instituições mediadoras, cuja função consiste em manter os sujeitos informados de antemão sobre quais de seus objetivos estão entrecruzados. Fim de citação. O desdobramento desses conceitos, em especial o último, o da consumação da liberdade atrelada à condição de um sujeito cooperante, tem sua fonte em Hegel. É ali nas páginas 82, 83, 84 desta obra, precisamente numa passagem onde ele fala assim, Friedrich Neuhauser, embora acho que é em inglês, Neuhauser, né? Honneth, Hegel desenvolveu sua própria concepção de liberdade, que devemos chamar de social, sobretudo no contexto de sua filosofia do direito. Então, minha suspeita sobre o desenvolvimento desses argumentos em torno da fundamentação de uma teoria da justiça, à luz de uma teoria da liberdade, reside no possível enfraquecimento promovido por Honneth ao tema da vontade livre autônoma. E chama atenção, coloco em itálico, essa expressão. Vontade livre autônoma é o termo que Hegel mais utilizava, tanto no contexto da vontade do direito abstrato, como da moralidade, onde, sim, ali há a expressão, o sujeito entra no reino da liberdade, né? E o indivíduo que age, né? O que é o sujeito? É a série de suas ações, diz Hegel nessa reflexão sobre a liberdade da moralidade, né? Bom, mas no contexto da liberdade social, Hegel continua com uma reflexão em torno da vontade livre autônoma. E não se refere com tanta repetição, né, sobre a vontade da liberdade social como uma liberdade ou um agir da vontade do indivíduo, né? Mas assim, a minha suspeita é que talvez haja um possível enfraquecimento promovido por Hegel ao tema da vontade livre autônoma, que ao mesmo tempo criticaria o caráter atomista e negativo da liberdade individual, e que eu encontro justamente em Hegel de uma forma assim, mais expressa, mais clara, né? Eu encontro também em Honneth o questionamento a ações atomistas, né? Mas não sou esse, diria assim, esse espelho da crítica ao contratualismo. Por vezes, me parece que a consumação da liberdade atrelada à condição de um sujeito cooperante parece destacar elementos do paradigma contratualista da liberdade individual. Estabelece a caracterização da história moderna e contemporânea como sendo pautada pela associação de duas noções chaves, a saber, a representação de justiça e as ideias de autonomia. A história moderna contemporânea seria, então, a reunião desses conceitos, que não apenas seriam conceitos abstratos, mas se materializariam em práticas sociais concretas. A história recente poderia ser explicada por essa junção. Na sua avaliação, esse processo consistiria num amálgama entre a representação da justiça e o pensamento da liberdade, que, juntos, confluiriam para o reconhecimento
Cito Honneth, aí na introdução, juntos confluiriam para o reconhecimento do valor central da liberdade individual. Fim de citação. Seu diagnóstico é o de que, dentre todos os valores éticos que intentaram vingar na sociedade moderna, e uma vez que se tornaram hegemônicos e ali permaneceram, apenas um deles se mostrou apto, cito, caracterizar o ordenamento institucional da sociedade de modo duradouro. E tal valor ético teria se centrado em torno da liberdade no sentido de autonomia do indivíduo. Fim de citação. Página 34. Inspirado num conjunto de argumentos, mas também em ideias basilares sobre o tema expostos na obra As Fontes do Self, 89, de Charles Taylor, Honneth sublinha, hoje, eu cito, no início do século XIX, é quase impossível articular algum desses outros valores da modernidade sem, ao mesmo tempo, compreendê-los como faceta da ideia constitutiva da autonomia individual. Quer se trate da evocação de um ordenamento natural ou da idealização da voz interior, tendo em vista o valor da comunidade ou o louvor da autenticidade, sempre se deverá contar com seus componentes de significação adicional. E isso quer dizer que sempre se vai falar em autodeterminação individual. Fim de citação. Valores da modernidade, como a busca pela igualdade, a importância da comunidade, da solidariedade, bem como a hipótese de um ordenamento natural predispor o curso da história humana, o destaque dado à escuta da voz interior, entre outros, nenhum desses valores, por si só, teria alcançado a importância e valoração que se expressa na ideia constitutiva da autonomia individual. Honneth elucida que a base desse argumento se encontra em Taylor, que teria diagnosticado corretamente na obra referida que, embora esses valores possam manifestar certos aspectos próprios de seus conceitos, nenhum deles se contrapôs como uma alternativa autônoma. Esse é um termo que o Honneth utiliza ao se referir a essa passagem do comentário que ele faz ao Taylor. Nenhum deles se contrapôs a uma alternativa, se contrapôs como uma alternativa autônoma frente ao ideal da autonomia individual. Honneth assevera que o pensamento da autonomia desenvolveu um enorme, cito, efeito de sucção. Quer dizer, um enorme efeito de junção, de reunião de valores dispersos que também pretendiam se tornar autônomos, mas que não alcançaram sucesso e se viram rendidos a se juntarem na perspectiva de produzir uma, eu cito, associação sistemática entre o si mesmo individual e o ordenamento social. Afirma o pensador, enquanto todos os demais valores da modernidade relacionam-se ou ao horizonte de orientação do indivíduo ou ao contexto normativo da sociedade como um todo, a ideia da liberdade suscita uma ligação entre as duas grandezas de referência. Sua representação do que é bom para o indivíduo contém, ao mesmo tempo, indicações para a constituição de um ordenamento social legítimo. Em citação. Com isso, há um processo de tradução paulatino da capacidade de autodeterminação do indivíduo nas regras sociais em geral, fazendo com que a legitimidade normativa assim representada
seja a expressão da autodeterminação individual. Esta relação se desenvolve, consequentemente, os pressupostos basilares da normatividade social. Por isso, cito, o princípio da autonomia individual já não se separa da ideia de justiça social e das reflexões sobre como ela deve ser instituída na sociedade para tornar justos os interesses e necessidades de seus membros. Fim de citação. Tudo que se falar sobre justiça necessariamente levará em consideração o valor maior do processo histórico de amálgama entre a representação da justiça e o pensamento da liberdade. A tradução histórica concreta dessa concepção, para além da face filosófica, encontrar-se-ia numa série de movimentos sociais que, após a Revolução Francesa, expuseram os embates em vista do reconhecimento social. Os movimentos nacional-revolucionários, as defesas da emancipação feminista, os movimentos trabalhistas, o movimento dos direitos civis nos Estados Unidos, todos teriam combatido formações jurídicas e sociais de desrespeito à promoção da autoestima e à autonomia individual. Após tecer tais considerações sobre a presença, a face histórica dessa amálgama, né, Honneth sentencia na introdução, estou me limitando bastante à introdução do texto, categoricamente seu ponto de vista na seguinte reflexão. Cito: na sociedade moderna, vemos que a exigência de justiça só pode se legitimar se, de um modo ou de outro, a autonomia da referência individual for mantida. Não é a vontade da comunidade ou a ordem natural que se constituem pedra fundamental normativa de todas as ideias de justiça, mas a liberdade individual. Fim de citação. Essa é a passagem que mais me chamou a atenção. Não é a vontade da comunidade ou a ordem natural, tudo bem, mas não é a vontade da comunidade que se constitui pedra fundamental normativa. Todas as ideias de justiça, mas a liberdade individual. Bom, a argumentação alcança um tom diretivo que indica apenas uma alternativa: o valor indiscutível da autonomia individual. Agora eu vou provocar. Margaret Thatcher, em 93, se tornou célebre pela afirmação, cito: não existe essa coisa de sociedade. O que há e sempre haverá são indivíduos. Página 626 do texto dela. A dama de ferro, que conduziu durante anos o governo britânico com políticas de austeridade, perspectiva que foi assumida também por Ronald Reagan e outras lideranças mundiais conservadoras, defende com eficácia a ontologia social proveniente da epistemologia do liberalismo político. Sua tese de governança é a de que tudo que o homem faz é em vista de seu interesse. Hobbes seria sua grande inspiração. O egoísmo possessivo seria a matriz. Honneth, pelo contrário, parece sustentar em sua obra A Luta pelo Reconhecimento, uma ontologia social de caráter comunitário. Neste contexto, seu ponto de vista seria mais a defesa de uma teoria da intersubjetividade centrada no conceito da pessoa dependente de três formas de reconhecimento: o amor, o respeito, o direito e a estima social.
Seu ponto de vista sustentaria igualmente que patologias sociais poderiam ser diagnosticadas e remédios poderiam ser recomendados. Finalmente, a liberdade social, e não a liberdade em sua versão negativa e reflexiva, seriam a base da epistemologia. Em outras palavras, Honneth pareceria muito mais ser um pensador que sustentaria a tese de que indivíduos existem mesmo por conta da sociedade, que em todos os processos de subjetivação do indivíduo, uma sociabilidade primeira estaria pressuposta e atuante. Ele se refere, em alguns momentos, em algumas passagens, a essa sociabilidade primeira, né? Mas na introdução da obra, não. Né? A base não seria uma vontade comunitária, mas sim a liberdade individual. Afinal, qual é o estatuto da liberdade do indivíduo e sua tradução normativa enquanto teoria e práticas de justiça no pensamento recente de Honneth? Esse é o questionamento central que eu deixo, né? Como uma provocação para nós todos, para mim, e uma resposta que poderia ser é justamente a seguinte, né? Cito Honneth, o método de reconstrução normativa exige, lá nas páginas 125, de nós o desdobramento das condições de justiça no sentido de uma preparação gradual das esferas de ação das sociedades liberal-democráticas da atualidade, nas quais o valor da liberdade, de modo algum, foi tomado de forma institucional e específica, típica de uma função. Mas, assim, se deve considerar também que, no curso do seu desenvolvimento histórico, essa própria ideia de liberdade experimentou diferentes interpretações que sugeriam que, ainda uma vez, fossem distinguidos aqueles complexos de ação institucional segundo o tipo de liberdade materializada neles. É uma citação bastante longa, que eu ainda quero trabalhar ela um pouco, mas ela põe em destaque que o método de reconstrução normativa que ele inaugura, né, sim, vai dar condições para pensar condições de justiça, tanto na preparação de esferas de ação em sociedades liberais democráticas. Né? Esse método de reconstrução está embasado no conceito e na representação, não só teórico, mas também vivenciado e prático, da liberdade social. Né? O que Hegel, e aí eu finalizo a minha exposição, o que Hegel afirma a respeito desse tema, né? Onde eu lanço a suspeita de um possível enfraquecimento dessa fundamentação que Hegel, aqui Honneth apresenta sobre o tema da liberdade. A tese central de Hegel é a seguinte, nas palavras ainda do Honneth. Hegel conclui que os indivíduos só podem vivenciar e realizar a liberdade quando participam de instituições sociais caracterizadas por práticas de reconhecimento recíproco. O Honneth encontra, assim, em Hegel, algo que
eu julgo assim que é fundamental, né? A liberdade enquanto eticidade, em vida ética, ela se dá em instituições onde há práticas de reconhecimento recíproco. E ele aprofunda bastante isso, né? Eu chamaria atenção para o fato de que Hegel é esse filósofo da modernidade, mas é um crítico. E aqui eu vou fazer uma citação do Marcus Miller. Hegel é, por excelência, o filósofo da modernidade política, porque ele rompe com a sinonímia clássica vigente no pensamento político até então, entre sociedade civil e Estado, ao estabelecer claramente pela primeira vez a diferença conceitual entre ambos e ao reconhecer a cisão do homem moderno entre o cidadão e o indivíduo burguês. Então, essa citação continua, o Marcus Miller afirma, ele é também o seu crítico, ao diagnosticar o antagonismo estrutural da sociedade civil moderna e propor um direito de regulação do conflito dos interesses particulares pelo poder público, bem como a superação daquela cisão entre o indivíduo e o cidadão, por meio de uma representação política corporativa enraizada nas organizações profissionais e associações cooperativas da sociedade civil. Ainda o Miller, ele justifica essas duas propostas críticas mediante a sua tese de que a esfera da eticidade abrange, além da família, a sociedade e o Estado, de sorte que, na universalidade concreta do Estado, a liberdade do cidadão está normativamente acima da liberdade do indivíduo burguês e dos seus direitos subjetivos. Mas só na medida em que aquela é, ao mesmo tempo, a condição e a garantia desta. Eu coloco em evidência esse comentário do Marcus Miller, que assinala que a liberdade do indivíduo, que é muito tematizada nessa condição da sociedade civil, no mercado, na agência do homem no mercado, ela cria também um espaço de universalidade, né? Mas acima dessa normatividade da liberdade individual burguês está justamente a condição da liberdade do homem comunitário, o homem cidadão, né? E, ao meu ver, como eu disse no início do texto, eu levanto algumas suspeitas. Eu acho que o Honneth não foi suficientemente claro nessas passagens iniciais, e talvez ele esteja... Eu não diria que ele não está equivocado, porque quando a gente lê a obra do início ao fim, a gente vê que o Honneth defende, sim, uma sociabilidade, na minha avaliação. A sociabilidade, a expressão que eu utilizei, há uma sociabilidade primeira, que está na base de toda a argumentação dele. E não justamente aquelas afirmações iniciais sobre a autonomia do indivíduo. Obrigado. Obrigada, Inácio. Obrigada, Denilson. Eu vou abrir para as questões, então.
Pessoal que está acompanhando online também pode colocar as questões pelo chat ou pode abrir o microfone também para colocar as questões. Bom, eu não sou muito estudioso do Roné, né? Mas eu, na fala do professor Inácio, eu não sei, me veio um pouco na cabeça o Paramontologia do Ser Social do Lukács. Eu não sei se o Roné chega a citar essa obra, né? Quando ele, o senhor fala do ulterior, né? Daquela esfera ulterior para que se tenha liberdade. O senhor poderia dar uma comentada se tem essa relação? Não, eu não me recordo no jeito da liberdade. Eu não sei se os colegas, os presentes aqui se recordam. Eu acho que não, nesse texto. E o Lukács vai aparecer no texto sobre a reificação. Né? Mas e este conceito que tu poderias repetir o conceito? Mapeando no texto. Mas acho que o senhor chamou de esfera ulterior. Ah, esfera ulterior. Isso. Uhum. Isso tem a ver com o Lukács? Com qual noção de Lukács? Eu não sei se eu captei bem a ideia, mas ela me lembra muito a ideia do porto teleológico que ele coloca. Não sei se tem. Ah, assim. Sim. Foi quando eu falava sobre as três. Os três modelos de liberdade, né? A liberdade jurídica, moral e a social, bem no início. E ali eu dizia que na liberdade jurídica, o agente ele não se remete a uma esfera ulterior, tipo um exame racional, reflexivo, ou práticas sociais já consubstanciadas, vivenciadas, né? Ele simplesmente ou acata, então, o regramento institucional, o regramento instituído, ou ele não segue esse regramento. Então, foi nesse sentido que eu falei. Agora, de fato, a liberdade reflexiva, ela se remete a uma esfera que é interior. Né? O próprio exame, o exame crítico reflexivo é que é desenvolvido por ela. Foi nesse contexto que eu falei. Outro esclarecimento, professor. Tá ok. Teria uma pergunta para o Denilson, rapidamente. Eu achei interessante essa sua ideia, Denilson, quer dizer, trouxe, claro, a água para o meu moinho, né, digamos. Você disse que tem uma pletora de reivindicações sociais e nem todas são, enfim... Bom, você disse que tem que ter uma teoria normativa para distinguir, tá? De quais seriam e quais não seriam, tá? Bom, eu presumo que você vá dizer no passo seguinte que isso só pode ser feito de forma democrática, né? Porque, embora você não tenha mencionado isso, eu acho que o Honneth do seu gabinete, claro, né? Não, mesmo com toda a sua teoria, não seria capaz de dizer quais seriam normativas e quais não, né? Enfim, tem aqueles que querem usar armas e se sentem desrespeitados profundamente por não poderem. Bom, então como é que eu atendo isso, não atendo, né? Mas enfim, a minha pergunta é um pouco pelo... Se ele não tem uma concepção de democracia um pouco inflacionada de exigências... Defende uma eticidade... Como é que você...
que tipo de democracia que ele defende, né? Seria a democracia liberal e tal essa. E eu teria uma pergunta também para o Inácio. Eu achei bem interessante a sua reconstrução ali de Hegel, né? Mas eu não sei se o Honneth ele não teria percebido em Hegel que é assim. Primeiro, você não poderia dizer que a liberdade do cidadão estaria acima da do homem particular, eu acho, em Hegel. No máximo que você pode dizer é que elas estão no mesmo nível, eu acho. Essa primeira... Se realmente você defende que a liberdade do cidadão está... Porque isso tornaria em Hegel um republicano realmente daqueles enrustidos. Tá? A minha pergunta é, há um elemento de liberalismo em Hegel? Se há, como se salva? E aí eu lembro ali, certamente você conhece, né, o parágrafo 236 da Filosofia do Direito, tem um momento que ele diz lá que as pirâmides do Egito foram construídas sem que houvesse interesse particular, né? Ele diz assim, sem a mediação do trabalho do singular por seu arbítrio particular e seu interesse particular. Tá? Claro, ele diz que isso é alegado contra a regulamentação, mas a ideia dele, eu acho que essa é regulamentação. E a regulamentação não significa que, por exemplo, significa que você pode regular, mas não abolir a liberdade individual, por exemplo. E é isso que eu acho que o Honneth está dizendo ali, que você não tem como ter uma concepção de justiça sem essa liberdade individual. Sim, você pode regular, mas você não pode subtrair. Não pode chegar a um ponto tal em que ela seja subtraída. Você só pode regulamentar. Isso eu acho que é, digamos assim, aquilo que é conservado do individual, digamos, e eu acho que é por isso que o Rony diz que daí você não tem como pôr a do cidadão acima, né? Talvez no máximo ali, não sei, é só uma provocação, tá? Eu só queria entender melhor. Obrigado. Vocês respondem ou pode acumular perguntas? Pode formular. Eu respondi agora, né? Posso responder, sim. Sim, eu acho que o Delamar, a resposta é essa. Eu acho que tem duas respostas. O Rony tem uma teoria da justiça, né? O que é uma teoria da justiça? Ela tem que fornecer uma infraestrutura intersubjetiva básica de reconhecimento para que os próprios cidadãos possam resolver e discutir. O Rony chama isso de cultura moral, né? A esfera pública democrática, enfim, tem várias expressões nisso. Eu acho que é no horizonte está o socialismo, né? Então, é nação de democracia como socialismo democrático. E essa é a crítica dele à abordagem habermasiana e do Rawls, né? Do procedimentalismo. Ele acha que isso não é suficiente. Por quê? Porque a gente tem que estar atento para patologias que vão além, né? Naquele texto que ele escreveu com o Anderson, criticando o Rawls, né? Criticando não, dizendo que o Rawls tem bastante recursos para lidar com as bases materiais e institucionais que atrapalham a cristalização de uma sociedade democrática justa, uma realização dela, mas ele não tem recursos, ainda falta um outro recurso, que é averiguar se as pessoas têm, de fato, um senso interno de autonomia, né? Porque há obstáculos também psíquicos para o exercício da autonomia, né? E eu acho que isso leva ele a uma exigência mais forte do que é uma cultura política democrática. Né? Eu acho que, por isso, os textos posteriores sobre o socialismo, eles vão para essa direção, né? De que eu acho que sim, é uma noção bastante forte. Claro, aí vem uma outra questão, se isso eu acho que a noção do socialismo é mais utópica. Né? Joga lá para frente um negócio... decidir sobre isso, né? Tendo mais a concordar com os habermasianos e rawlsianos, né? No sentido de que há uma noção mais política, né? Menos, o Rony, eu acho que tem uma noção mais carregada, moral e substantiva da democracia, né? Acho que nesse sentido é mais exigente. Mais utópica, né? Então, sobre as reflexões essas
Em primeiro lugar, no contexto de Hegel, se é a liberdade que o burguês, o bourgeois, ele citoyen, experimentam, se a liberdade do citoyen é, em Hegel, superior, se ela teria um predomínio e uma, diríamos assim, pudesse, então, direcionar, dirigir, né, regrar a liberdade do bourgeois. Né? Há uma grande discussão em Hegel sobre esse tema. Qual a minha interpretação? A minha interpretação é de que, à luz daquele parágrafo, até eu tava tentando localizar ele, mas deixa eu ver, eu acho que eu consigo. Vamos ler esse parágrafo, porque eu li ele há pouco. Vamos ver, ele está localizado aqui numa passagem. Agora, nesse momento, não está vindo. Mas que o grande valor da modernidade está justamente em reconhecer que a liberdade do burguês e a liberdade do cidadão vivem juntas. Ele afirma isso, que elas estão juntas. Ele, nesse parágrafo, ele não dá a entender que uma é superior à outra. E que... Mas na tessitura do texto, na sequência, na minha avaliação, a esfera política, a esfera pública, ela tem prevalência. Né? Por conta... É por isso que eu falei, não, Hegel entende que o Estado tem um papel regulador da autonomia do indivíduo agente no mercado, né? Onde o interesse prevalente é o interesse individual. E por que que o Estado teria essa prerrogativa? Por conta do fato de que nós somos, em primeira mão, seres capazes de aspirar à liberdade e constituir instituições, viver em instituições livres. E o viver em instituições livres, além do carecimento das nossas necessidades vitais, que é o que o mercado nos proporciona, é viver na esfera de uma... diríamos hoje, uma esfera democrática. Não para Hegel ainda, né? Mas viver numa esfera, eu gosto muitas vezes de dizer assim, o espírito objetivo no nível da esfera pública, ele é um nível superior ao da esfera econômica. Né? Mas ele também não basta por si só, porque o fim, um Estado... um princípio do Estado moderno, ou seja, de um Estado bem desenvolvido, não se esgota apenas na deliberação política e na sociabilidade que as instituições desenvolvem nesse sentido, mas sim na realização dos fins absolutos, que são a religião, a crença, o belo, e o pensar filosófico. Portanto, se um Estado proporciona aos indivíduos condições para que eles cultivem a sua crença religiosa, a arte e o pensamento filosófico, essa é a finalidade do Estado. Né? Que eu entendo que Hegel
acaba dando uma sustentação para a liberdade pública como sendo superior à liberdade privada. Bom, essa é a primeira questão. E a segunda... Bom, eu até não me recordo exatamente, eu fiquei um pouco confuso na segunda questão, no entendimento dela. Em poucas palavras, quais são a... Era essa também? Tá. Se der tempo, também teria duas questões, um para cada. Primeiro, elogiar o Denilson pela... fiquei bastante convencido com essa tese da continuidade, né? Sei lá, um tempo atrás a gente havia conversado e sentia uma tese muito forte dessa ruptura, que eram perguntas diferentes nas duas obras, né? E quando você bota a ideia de luta como fio condutor, eu fiquei bem entusiasmado com essa tese. Elogiar, eu acho que quando você joga no time do Axel Honneth, é tipo Gabigol, é só gol. Mas eu teria uma provocação, uma questão de ordem metodológica que faz parte um pouco do teu projeto de uma teoria crítica da justiça, né? A primeira, aí vou te dar a oportunidade de criticar o Honneth, que eu acho que é interessante também. Se você concorda com as objeções ao construtivismo que o Honneth profere tanto ao Habermas e Rawls, né? Embora você encontre um momento construtivo no Honneth, mas eu queria entender. Se também você concorda, em certo momento, nesse texto de 93, você menciona uma distinção quase sociológica, se você também concorda se existe um déficit sociológico, tanto no Habermas ou no Rawls. E, por fim, é mais uma provocação em relação a essa mediação que você está colocando entre reconstrução e construção como momentos simultâneos, como uma tensão simultânea no projeto de uma teoria crítica da justiça, né? E minha pergunta é: quais seriam essas passagens entre essas duas estratégias metodológicas, né? Não teria, talvez, um terceiro momento aí, talvez, a saber, um momento genealógico, em que as questões de poder, as questões ideológicas são colocadas à baila e se reconstrói? E, desculpa o acúmulo de perguntas, por fim, você provocou essa ideia de utopia, né? Talvez o Honneth tão utópico, né? Então, digamos assim, alternativa dentro desse arcabouço de uma teoria da justiça, geralmente é a noção de utopia realista, né? E a minha pergunta é: em que momento ficaria essa utopia realista numa teoria crítica da justiça? Na reconstrução, né, como forma de reconciliação, ou no construtivismo, como princípio, né? Enfim. Questões, eu teria uma pequena questão também para o Inácio, que é... Eu adorei quando você mencionou a Thatcher, essa ideia de não há sociedade. Eu sei que foi um exemplo assim, jocoso, mas... E quando você se associou com o Hobbes, quando sendo, talvez... o neoliberal van elétrico, essa ideia de individualismo possessivo, né, que talvez desconcerte Delamar, porque a tese dele foi quase defender uma ideia de liberdade social. Não sei se foi muito isso, mas acho que a linguagem é esse médium. Eu perguntaria para ti se essa liberdade social teria uma função terapêutica para o Honneth em relação a essa perspectiva hobbesiana individualista. E uma pergunta, mais uma curiosidade, se você, como hegeliano, assim, é convencido, depois de ler Honneth, algumas vezes que você já leu, dessa perspectiva pós-metafísica, democrática, de liberdade social? O que você acha, assim, mais de impressões mesmo de um estudioso? São essas questões aí. Obrigado. Responder isso que você perguntou, Thor, demandaria... Obrigado pelas questões, pelo elogio. Eu também queria fazer um reparo ao Thor, meu orientando, né, mas... Não poucas vezes a posição sempre se inverte. Eu me sinto mais orientado pelo Thor do que ele por mim, né? Pelas questões que põe, enfim, pelas conversas que a gente está tendo, né? São várias questões, Thor. Claro, essa do déficit sociológico, que o Honneth acusa, né, o Habermas e o Rawls, claro, atinge mais ao Rawls do que ao Habermas, né? Mas tem a ver com contextos distintos, né? Eu acho que o Rawls parte, assim, já de uma... pergunta que é para ele é a seguinte: vou elaborar uma concepção filosófica da justiça que seja mais ou menos útil, razoável,
para democracias constitucionais modernas. Elas estão aí. Não se dá o trabalho de justificar a teoria, por que a democracia constitucional é boa. Para ele é, né? Agora, o Habermas está num contexto muito diferente. A democracia nem sempre desfrutou desse grande prestígio no mundo continental europeu, né? Aí tem que fazer uma teoria da modernidade. Aí no Habermas, eu acho que sim, esse terceiro elemento que você mencionou, construção, reconstrução, tem genealogia também, né? Eu acho que o Fortes também se dá esse trabalho. É uma tradição da teoria crítica da sociedade, essa ideia genealógica, tem que mostrar isso, né? E tem que ter uma teoria da modernidade. E há uma defesa da modernidade, porque ela está sob ataque o tempo inteiro, né? Pelo menos para eles, né? E o Rawls não tem esse, pelo menos não tomou para si esse problema, né? Tanto é que o raciocínio é diferente, parte de certos fatos que ele acha que estão consolidados, né? Mas isso traz um problema, talvez, para o Rawls, não, por isso não é teórico-crítico, embora possa ser aproximado ali, né? Ele é da tradição analítica. Então, eu acho que sim, tem um déficit sociológico. Agora, não no... Acho que no Habermas, não, né? E o Habermas tem uma noção mais, como estava na resposta para o Delamar, tem uma concepção mais robusta de democracia, e eu tenho que me citar, o Rúrion e eu, a gente escreveu um texto do déficit político do Rona. É nesse sentido, que falta uma teoria clara da circulação do poder. Né, no Honneth, né? Isso não, embora o Honneth tenha, mas isso não tem, está longe de ter, né? E é uma visão mais ético-moral da eticidade democrática, né? E no Habermas a entrada para a teoria democrática, mas não é nem liberal nem republicano, né? Nem normativa, é por uma teoria do poder, a partir de uma pergunta clássica: como recuperamos nossa capacidade de agir político, quer dizer, a ideia de condução consciente da vida em práticas de autodeterminação, autogoverno, sob as condições de uma sociedade capitalista complexa, moderna, né? Dominada por imperativos sistêmicos do dinheiro e do poder burocrático administrativo. Essa é a grande pergunta habermasiana que leva ele a escrever textos sobre moral, política e direito, ao meu entender, né? Um problema específico. Que tem, e ele faz a genealogia desse problema a partir de uma teoria da racionalização social, cultural, uma teoria da sociedade em dois níveis, uma teoria da modernização, né, da modernidade, enfim. E tudo isso calcado numa teoria da razão, né? Eu acho que isso é uma diferença grande, né? Eu acho que no... Você sabe que eu nunca me decidi, né, entre esses dois, mas eu acho que esses momentos reconstrutivo e construtivo, eles estão meio muito imbricados, né? Você perguntou também da utopia realista. Eu acho que a utopia está do lado da construção, mas você já constrói em vista do que é possível, né? Que implica já a reconstrução clara, né? Implica já que há movimentos de resistência e tudo mais, né? E eu acho que em que momento está a teoria da crítica, onde essa utopia está, né? Ela está em toda a construção, né? Desde a escolha da ideia norteadora, né? E tudo mais, né? Eu acho fundamental esse tipo de abordagem, né? Que eu acho que o grande problema nosso atual são esses diagnósticos mais pessimistas. Pessimista não é a palavra certa, mas diagnósticos assim, especializados na crise do capitalismo, né? E aí eu acho que o problema é a saída dela, né? E muitos diagnósticos muito negativos, né? Que não há, a gente comentou várias vezes, nossos teóricos críticos brasileiros, mas se especializaram em teorias catastróficas, né? Em que o fim do mundo vira antes do fim do capitalismo, tudo mais. Isso é um menosprezo olímpico diante de pessoas que resistem no dia a dia, né? Que lutam. Acho que a teoria crítica da justiça implica você sim levar em conta essas experiências de justiça, mesmo, vou usar o caso do bolsonarismo, as pessoas que votaram no Bolsonaro, nem todos são psicopatas, né? As pessoas têm problemas reais e experimentam a realidade social como uma coisa danosa. Voto no Bolsonaro, por isso tem que ter, na teoria crítica da justiça, tem que ter esse momento reconstrutivo, as experiências que as pessoas fazem, mas ela tem que ter um momento construtivo para dizer o seguinte: elas são levadas a votar dessa maneira, reagir dessa maneira, porque você tem toda uma forma de vida fracassada, que leva eles a apostar numa via autoritária e messiânica. Por quê? Porque há um desajuste na forma de vida. Daí entra o quê? Essa crítica da forma de vida, ela tem que ser feita na perspectiva do observador. Eu acho que nisso as duas coisas vão se juntar, né? Eu tenho que ter alguma ideia que me organize. A ideia de uma sociedade emancipada, justa. Eu acho que é claro que a gente tende, assim, na ordem da apresentação, é importante se você escolhe, mas
obviamente, você tem que, no momento, você tem que partir de um ponto, né? Mas eles estão sempre imbricados numa coisa só, que eu acho que tem a ver com a ideia de interesse emancipatório. Eu acho que envolve isso, necessariamente. Eu acho que o teórico crítico, ele não é um paternalista, mas eu acho que a essência da teoria crítica é uma atitude perante problemas reais, né? E é isso que eu acho que caracteriza a teoria crítica. A ideia de você ter, você tem uma ideia de emancipação que organiza o meu raciocínio, né? E eu tomo posição diante de questões reais, né? Ele tem que se posicionar. Por isso não adianta essas teses de marxismo desiludido misturar com o malthusianismo aloprado, né? Você sabe do que eu estou falando, né? E que dá, não dá em nada esse tipo de relação, né? Eu acho que isso é um menosprezo para a experiência de sofrimento que as pessoas estão tendo, né? Só que o momento construtivo é importante, porque nem todo sofrimento é emancipador. É um sofrimento que decorre de uma forma de vida fracassada. Que eu acho que, nesse caso do bolsonarismo, para mim, não... Claro que a gente, a olhos vistos, esse fenômeno da extrema-direita, as estratégias de manipulação e tudo mais, o grande mistério, realmente, é por que uma grande massa de pessoas que são bem-intencionadas, vivem suas vidas, votam e apoiam. Esse é o mistério do Rousseau. O mistério não é o cara que vai lá... Está evidente que o cara cercou... O mistério para o Rousseau era a servidão voluntária, uma massa de pessoas. Eu acho que esse é um... E aí você tem que olhar para as experiências delas, né? Um pouco nessa... Eu não saberia se daria para escolher uma das dimensões separada da outra. Eu acho que é apenas uma ordem de exposição que elas estão separadas, né? Não respondi nada, mas, enfim, continuamos a conversa. Bom... Então, Thor, sobre a liberdade social e a sua finalidade, se está presente nela, na leitura de Honneth, um aspecto terapêutico, né? Eu entendo que é na liberdade negativa e na reflexiva que são apontados mais os elementos das patologias, né? Assim, sendo... Tentando ser terminal, usar os termos do próprio Hegel, né? E na liberdade social, apenas as anomalias, né? Acho que é isso, né, que ele faz. E aí, justamente pelo fato de existirem anomalias, a crítica, a reconstrução normativa crítica, ela é importante. E, na minha avaliação, isso está presente no Honneth, né? na perspectiva que foi muito bem também colocada aqui pelo Denilson. Foi uma das primeiras citações que você leu, né? Sobre qual o papel da teoria crítica atualmente, né? Não é ficar preso a argumentações de Adorno ou de Freud, a psicanálise, uma fonte marxista e com elas nada ler e tentar interpretar e apresentar de novo, do ponto de vista crítico, do que sucede hoje. Eu acho que sim. Então, tem essa função que eu chamaria, então, também denominaria como terapêutica, né? Ok. E sobre o período pós-metafísico que vivemos hoje, né, Carnap sentenciou a metafísica a um conjunto de palavras sem significado. Ah, David Hume desconfiava e fez severas críticas, né? Passamos aí para Kant sobre os limites das nossas faculdades, e ele também entendeu que, do ponto de vista da teoria pura, portanto, da teoria especulativa, não é possível haver conhecimentos sobre esses objetos. E, agora, no contexto de Hegel, a metafísica que ele critica, né,
e Hegel é um metafísico, mas é que ele critica a metafísica essencialista. Bom, haveria muitos outros aspectos a falar, mas a noção de que há é possível falar do ser das coisas, do incondicionado, parado, fixo, não, ele é sujeito, é isso, a substância, isso é anunciado ali na fenomenologia, no começo, né? Ela é sujeito, ela é um processo. E, então, o transcendente e o imanente, eles não são conceitos que se posicionam, que podem ser posicionados de uma forma como se fossem extremidades opostas e autônomas. Não, elas interagem. E somente pelo movimento dessa interação é que uma é e a outra é também. Né? Então, Hegel inaugura, então, um discurso metafísico lógico, como ele diz, né? Mas que visa expor a estrutura a estrutura do que é. E essa estrutura do que é dialética. E essa estrutura dialética, além de ter outras denominações, mas ela também está presente na realidade pensante e na realidade natural da natureza e também na realidade do mundo social, do espírito, né? Dos atos conscientes. Então, está presente na história, está presente nas nossas instituições, está presente na própria configuração da ideia de liberdade. Então, essas ideias de liberdade para Hegel, sim, elas teriam. E você pergunta, bom, mas tem uma serventia hoje pensarmos essas três noções, esses três conceitos, três modelos de liberdade a partir de um pressuposto metafísico? A minha resposta é sim. Não, não, não porque Hegel assim pensou. Eu consigo também, ao meu ver, daí até um bom desafio, hein? Escrever algo sobre o pressuposto metafísico dessas concepções, né? É interessante ver que o Honneth, ao falar dos três modelos, se refere a eles como modelos socio-ontológicos do agir. Ah, ele faz uma pequena referência à ontologia, ali no começo, né? da liberdade, do texto do Direito da Liberdade. Mas ele não trata da ontologia na perspectiva da ontologia na perspectiva da metafísica antiga, né? Bem como o Heidegger também não faz isso, né? Mais alguma questão? Então, dou por encerrada essa mesa e a próxima às 19 horas, é isso? E às 19 a gente se encontra para a última mesa com a apresentação do Josivan, Odair e com a minha apresentação mediada pelo Inácio.